Os Jesuítas, por Malachi Martim. Tradução de Luiz Carlos do Nascimento Silva. Editora Record. A Nossa Senhora de Fátima. Quarta parte: O Cavalo de Troia. Capítulo 17. O Segundo Basco. No dia 5 de outubro de 1964, quando o padre geral Jesuíta Jean Baptiste Janssens morreu, o palco já estava preparado para a entrada da nova cara do jesuitismo. A cara que mostrava os dentes num esgar horrível e humilhante dirigido ao papado de João Paulo II, menos de 20 anos depois. O pano de fundo para o drama demorara muito tempo para ser feito nas oficinas dos libertadores. O espírito da época. Uma euforia contagiante e altamente romântica. Preparar um elenco enorme para os papéis históricos a serem representados. O Concílio Vaticano II, que realizara a primeira de quatro sessões em 1962, já tinha sido incendiado pelas fagulhas daquela euforia. Por sua vez, as fagulhas foram vistas no mundo inteiro como anúncios pirotécnicos de que novos e grandes acontecimentos estavam iminentes. Mas não é provável que qualquer jesuíta que fosse vivo na época pudesse prever os dramáticos acontecimentos que, em muito poucos anos, iriam transformar o jesuitismo inaciano. A única coisa que faltava ao drama era um roteiro detalhado. Este só seria escrito depois de terminado o Concílio Vaticano II, nos 84 decretos expedidos pela 31ª Congregação Geral da Ordem. Num simples período de 18 meses, entre maio de 1965 e novembro de 1966, a duração oficial da Congregação Geral. 226 delegados conseguiram vestir uma série de declarações profundamente importantes e assuntos insignificantes com linguagem e conceitos mais ou menos tradicionais. Mas quando o roteiro ficou pronto, era o anúncio de uma nova missão e de um novo espírito. Nem a missão nem o espírito tinham origem em Roma. Tinham vindo com os delegados das províncias da sociedade do mundo inteiro. Tudo e qualquer coisa que havia chegado até eles dos 420 anos de história da sociedade tinha que ser submetido a uma triagem rigorosa, uma criva e uma peneira vigorosos, diante daquela nova missão. Não importava quais fossem a missão e o caráter tradicionais da sociedade. Não importava o que a autoridade papal indicasse como sendo a sua vontade. Não importava o quanto o trabalho fosse demorado ou árduo. O chamado, agora, era para uma transformação fundamental do jesuitismo. Para onde forem suas congregações gerais, é para lá que a sociedade toda vai. Foi lamentável, do ponto de vista do papado, o fato de a Congregação Geral 31 ter coincidido com o importantíssimo Segundo Concílio Vaticano, o evento da Igreja Católica na segunda metade do século XX, que serviu de carneiro, guia de rebanho. Quando o vigário-geral John Swain, temporariamente no comando da Ordem Jesuítica depois da morte de Janssens, foi procurar o Papa Paulo VI, para pedir permissão para convocar a Congregação Geral 31, a atenção do pontífice estava distraída, no mínimo. Desde o seu início em 14 de setembro de 1964, até seu término a 21 de novembro, a terceira sessão do Vaticano II, foi marcada por novas e rancorosas crises entre o grupo progressista de bispos e os tradicionalistas. Foi durante uma dessas crises que o padre-geral Janssens sofreu derrame. Paulo VI,
achou tempo para visitar o moribundo e para providenciar para que seu gabinete enviasse as usuais expressões de pesar e condolências papais depois que ele morreu. Quase que ritual e mecanicamente, o Papa Paulo deu ao vigário-geral Suárez permissão para convocar a Congregação Geral 31. Os jesuítas tinham que eleger um novo geral. Paulo teve pouco tempo para perceber os acontecimentos jesuíticos subsequentes no resto do ano. Ele estava atormentado por problemas. Suas energias, sempre limitadas pela sua timidez nata, estavam quase esgotadas e divididas de maneira desigual pelo programa muito apertado do Vaticano II, e a percepção de que o concílio estava fugindo a seu controle. Quando nada, os debates e as discussões, tanto em público como em particular, abriram para exame assuntos de extrema delicadeza e importância. O ateísmo foi apenas uma questão espinhosa. Os problemas iam da natureza da igreja e o relacionamento dos bispos com o Papa quando no exercício do poder na igreja, ao casamento, ao controle da natalidade e atitude da igreja para com os judeus. Paulo ainda estava preocupado com uma pletora de problemas no ano novo de 1965, quando a carta do vigário-geral Swine, de 13 de janeiro, informou aos jesuítas do mundo inteiro que o dia da abertura da Congregação Geral 31 seria no dia 6 de maio seguinte. Cada uma das províncias jesuíticas realizou uma congregação provincial em que escolheu seu delegado provincial à Congregação Geral 31. Cada uma delas começou o trabalho de reunir seus postulados escolhidos, os assuntos que queria que a Congregação Geral 31 discutisse. A carta de Swine foi recebida nas províncias como o som de uma trombeta, reunindo a sociedade para a nova missão. Já existia, na ordem, entre bom número de jesuítas, uma falta de entusiasmo ou compreensão relativa à antiga característica da sociedade a que pertenciam. Eles já não se consideravam uma força de deslocamento rápido eclesiástica à disposição de seu Papa. Pelo contrário, desejavam ardentemente a democratização do catolicismo e da sociedade. Fora com a ideia de Papa e hierarquia, e de uma fidelidade especial a um único homem, o Papa, ocupando uma posição hierárquica em um único lugar, Roma. Ao chegar a primavera, o vigário-geral Suárez e seu estado-maior em Roma já haviam recebido um número enorme de postulados. Eles iriam atingir cerca de 1.900 ao todo, o maior número jamais enviado pelas províncias. Para a Congregação Geral 30, em 1957, a título de comparação, tinha havido cerca de 450 postulados, e na época este número foi considerado elevado. À medida que a avalanche se despejava, ficou logo claro que os postulados da Congregação Geral 31 se referiam a tudo sobre a sociedade. Sua estrutura de governo, sua missão, seus ministérios, a formação e o treinamento de seus jovens, suas relações com o papado, sua vida de piedade e religião, o desequilíbrio de influência entre jovens e velhos na sociedade. Até mesmo mudanças no próprio Instituto. A própria definição de jesuitismo feita por Inácio e incluída pelo Papa Paulo III, em sua bula de 1540 criando a Sociedade de Jesus, foram sugeridas por algumas. Fossem quais fossem os detalhes, ficou claro, acima de tudo, que a maioria dos postulados apontava numa direção inteiramente nova. Elas clamavam por renovação. Renovação, como Swine sabia, era o código corrente no Concílio Vaticano II, para indicar mudança radical. Ela provocara uma febre que percorrera todas as sessões do Segundo Concílio Vaticano e se espalhara com facilidade, por intermédio de muitos assessores jesuítas, aos bispos que estavam no concílio, à própria sociedade.
Entre os superiores jesuítas em Roma, os sentimentos estavam divididos. Havia tradicionalistas rigorosos, sem dúvida, mas também havia espíritos progressistas, antipapalistas. Todos eles, porém, tradicionalistas e progressistas, ficaram assombrados com o tom progressista, mesmo revolucionário, dos postulados. Todos concordavam que a hora de expressar essa renovação na sociedade ainda não tinha chegado. Mesmo os superiores mais progressistas estavam conscientes de que a escolha do momento oportuno tinha que ser correta. A atitude prudente a ser tomada por um geral jesuíta interino, numa situação dessas, teria sido avisar ao Papa e dizer ao Santo Padre: na verdade, escute, temos um problema. Os postulados partem do pressuposto de que toda ideia de fidelidade ao Papa é antiquada. Para muitos de nossos jesuítas que lá estavam, o Concílio Vaticano II mostrara o caminho. E para aqueles jesuítas, o significado do Vaticano II está principalmente no fato de que bispos e teólogos comuns da Igreja enfrentaram as autoridades do Vaticano num debate igual, retrucaram, refutaram, foram mais espertos do que eles, conseguiram mais votos do que eles, fizeram com que eles suassem sangue e forçaram a democratização da Igreja. Para aqueles jesuítas, o leão romano tinha sido desafiado em sua toca. O Vaticano e sua cúria foram despojados de sua aura sacrossanta, a palavra deles já não parece decisiva. A Congregação Geral 31 promete ser a mesma coisa. O vigário-geral Swaine não fez isso. Não entrou em detalhes nem com o Papa Paulo VI, nem com outras autoridades do Vaticano mesmo sobre o rompante mais desenfreado perceptível em grande número de postulados. Vozes anti-romanas, antipapais, anti-hierárquicas, antitradicionais. Vozes clamando por uma reviravolta na sociedade para uma fidelidade sociopolítica, e não papal. Vozes atacando o Ocidente e o capitalismo ao mesmo tempo em que atacavam o romanismo. Tampouco Swaine partilhou com autoridades maiores o único fato que tinha sido muitíssimo surpreendente para os superiores jesuítas de Roma, pela primeira vez na memória viva da ordem. As vozes conservadoras e tradicionalistas, reunidas, perfaziam uma minoria. Para a maioria, de fato, a Congregação Geral 31 estava chegando mais do que na hora. A docilidade e a submissão que haviam caracterizado o generalato de Jansens tinham acabado. Se Swaine tivesse feito soar qualquer tipo de alarma, este não teria caído em ouvidos mocos em Paulo VI. Já no ano anterior, 1963, o número invulgar de reclamações sobre a sociedade havia feito com que o Papa solicitasse a seus representantes em vários países que reunissem um grupo de informações sobre a ordem e suas atividades. O famoso dossiê que mais tarde chegou às mãos de João Paulo I e João Paulo II. Já estava ficando volumoso com relatórios sobre jesuítas do exterior que eram seriamente deficientes não apenas em questões de ensinamento bíblico, em questões de experimentações litúrgicas, e em doutrinas básicas como a divindade de Jesus. Alguns também eram deficientes na crença sobre dois assuntos nos quais a Igreja Católica Romana diferia acentuada e especificamente de todas as outras igrejas: a natureza da Igreja e as prerrogativas do papado. O dossiê, em si, não alarmou exageradamente Paulo na época, o início da primavera de 1964. Ele compreendia, tanto ou melhor do que qualquer indivíduo, que a sua igreja estava em efervescência. A seu ver, e apesar do gelo e do término da terceira sessão do Vaticano II, ainda era uma boa efervescência. No seu liberalismo tímido mas teimoso, Paulo podia ser paciente com a experimentação, com o entusiasmo que insistia no erro, e até mesmo com extravagâncias doutrinárias.
Mas quando o papado era atingido, ou quando a natureza da igreja tal como ele a imaginava era atingida, Paulo ficava com uma disposição de ânimo totalmente diferente. Se Swain não tivesse colocado em guarda com relação ao grande número de postulados que clamavam pela renovação nas relações jesuíticas com o papado e na fidelidade ao papado, Paulo teria se tornado mais cauteloso na fiscalização dos preparativos para a Congregação Geral 31 e da própria congregação. Mas quaisquer que tivessem sido os temores provocados em Paulo por alguns dos relatórios em seu dossiê, eles foram dissipados, em sua maioria, pelo vigário-geral Swain. O ponto de vista dos jesuítas expresso nos postulados estava de acordo com a intenção de Swain. Outros jesuítas, também, garantiram a Paulo que estava tudo em ordem. Esses jesuítas eram homens competentes e de confiança, como o cardeal Augustin Beer, o poderoso e amplamente respeitado jesuíta alemão que Paulo conhecia desde os anos 20 e que tinha sido confessor de Pio XII, antes de se tornar o patrulha de ponta de João Paulo para assuntos ecumênicos do mundo inteiro, e Paolo Deza, que era confessor de Paulo e cuja calma lombarda mesmo em momentos de alta tensão era suficiente para cortar os exageros da emoção de outros homens. Com uma assessoria daquelas por parte de Swain, apoiado pelos seus mais íntimos assessores jesuítas, Paulo ficou tão confiante que, nas reuniões com Swain naquela primavera, levantou todas as restrições quanto a assuntos a serem discutidos e deu permissão para que a Congregação Geral 31, que estava para acontecer, tivesse liberdade para expressar opiniões e propostas sobre qualquer coisa relativa à vida da sociedade. Deixe-os à vontade, disse Paulo. Foi uma decisão que ele iria lamentar. Os 226 delegados que chegaram a Roma no dia 6 de maio de 1964 para a abertura da Congregação Geral 31 foram, então, com uma mentalidade radicalmente diversa da mentalidade tipicamente romana, da mentalidade jesuítica clássica e da tradicional mentalidade católica. Como foi que eles adquiriram aquela mentalidade é outra questão. Mas o fato não está em discussão. Não se tratava simplesmente de que eles estavam prontos, como haviam mostrado os postulados que os precederam, a jogar fora a bagagem antiga. Era que, em suas mentes, eles já haviam substituído aquela bagagem por outra coisa. Em vez de um mundo e um cosmo arrumados hierarquicamente, onde formas pré-estabelecidas tinham uma posição sacrossanta, o novo estado de espírito exigia que todas as formas de vida humana fossem relativas, em outras palavras, na vida religiosa, social, política, devota e doutrinária. O novo clamor jesuítico era em favor da democratização. Em vez das fórmulas tradicionalmente codificadas e das definições fixas de doutrina e moralidade, a nova mentalidade enfatizava a experiência individual e social, como a medida para estabelecer fórmulas e definições ad hoc, temporárias. Isso queria dizer, entre outras coisas, que não deveria mais haver dogmas fixos e regras imutáveis. A própria fé já não servia de base para a aceitação racional das fórmulas sensatas e logicamente coerentes da fé e prática católicas. Ao contrário, o que importava para a mentalidade revolucionária dos delegados à Congregação Geral 31 eram sensações individuais e necessidades individuais de progresso pessoal. Talvez a mudança mais revolucionária de todas na nova mentalidade fosse a rejeição da convicção católica de que homens e mulheres se deslocam dentro de um paradigma histórico fechado, a estrutura tradicional da cristandade. A criação, o pecado original, a redenção por Cristo e a fundação da Igreja Una, verdadeira, santa, romana, católica, a longa espera pelo segundo advento de Cristo,
durante a qual cada indivíduo se dedica pessoalmente à guerra espiritual que campeia entre Cristo e Lúcifer, e tudo a ser superado no juízo final dos vivos e dos mortos por um Cristo que voltará aí, depois, pela eternidade de Deus. Um eterno êxtase para os benditos, um eterno infernal castigo para os condenados. Na mente dos novos jesuítas intelectuais, cada bloco de construção naquela história fechada tinha sido sistematicamente afiado, modificado, esfregado, gasto, lascado, cortado e finalmente desmantelado pela lógica da história e pela mão de ferro dos eventos mundanos. Agora, dizia aquela nova mentalidade, a vida humana e a história humana eram não apenas adaptáveis às situações, mas naquele exato momento se abriam a uma nova era. A única maneira de preparar a sociedade de Inácio para essa abertura era começar uma transformação substancial da sociedade quanto a seus objetivos, seus preparativos para agir e seu funcionamento. Os únicos elementos que deveriam permanecer. Por quanto tempo? Era outra questão. Eram a linguagem e os conceitos tradicionais sempre utilizados pelos jesuítas em seus documentos. Agora, porém, eles seriam usados com significados muito diferentes dos significados que sempre foram por eles transmitidos. A linguagem tradicional iria, em suma, tornar-se na mais eficiente camuflagem com a qual aqueles novos soldados de Cristo poderiam colocar seus canhões em posição para fazer explodir a velha ordem, com bagagem antiga e tudo mais. Paulo VI, como aconteceu com o mundo inteiro, não previu um centésimo dessa mentalidade em favor de mudanças. Era inconcebível. E ainda assim parece a muita gente que alguém pudesse alterar o caráter fundamental dos jesuítas como homens do Papa e como muito estritamente católicos romanos. Mas Paulo tomou certas precauções. Quando os delegados da Congregação Geral 31 se reuniram no Vaticano a 7 de maio para o discurso ritual que os papas sempre fazem na abertura de uma congregação geral, o pontífice teve um desempenho que já era esperado. Descreveu de forma sucinta o que a Sociedade de Jesus era para o Papado e a Santa Sé, a protetora juramentada da Sé Apostólica, a milícia treinada na prática da virtude, para servir apenas a Deus e a Igreja, sua esposa, sob o pontífice romano, o vigário de Cristo na Terra. A legião sempre fiel à tarefa de proteger a fé católica e a Sé Apostólica. É claro, acrescentou Paulo, que havia vozes discordantes entre eles, mas os jesuítas tinham uma harmonia, e a maioria dos senhores participam dessa digna unanimidade. O novo geral iria tomar as providências para que aquelas vozes discordantes não perturbassem aquela harmonia, acrescentou Paulo. Paulo não estava fazendo um papel de adivinho. Estava dizendo aos delegados que tipo de homem deveria ser eleito como seu novo padre geral. O Papa deu, então, aos jesuítas, uma tarefa solene de grave importância. Nós lhes damos o encargo de fazerem uma obstinada, unida à resistência contra o ateísmo. Pesquisem. Colham informações. Publiquem. Façam debates. Preparem especialistas. Sejam exemplos luminosos de santidade. Alterações inspiracionais desse tipo sempre tinham estimulado as maiores realizações dos jesuítas. Outras convocações papais para que agissem, como aquela, tinham, na verdade, produzido alguns dos maiores luminares e santos da ordem. Os Robert Bellarmines, os Peter Clavers, os Edmund de Campions, os Isaac Jogueses. Apenas para ter certeza que o seu pensamento ficasse cristalino para os delegados, Paulo encerrou seu discurso citando, palavra por palavra, a descrição do jesuíta escrita por Inácio em 1539.
Todos aqueles que exercerem a profissão nesta sociedade deverão compreender, na época de sua admissão, e além do mais ter em mente enquanto viverem, que esta sociedade e os membros individuais que nela exercem sua profissão estão em campanha em favor de Deus, sob fiel obediência à sua santidade o Papa Paulo III, e seus sucessores no pontificado romano. O Evangelho, de fato, nos ensina e sabemos, pela fé ortodoxa, e sustentamos firmemente que todos os fiéis em Cristo estão sujeitos ao pontífice romano como seu chefe e como o vigário de Jesus Cristo. Mas apesar de tudo, julgamos que o procedimento a seguir será sumamente proveitoso para cada um de nós e para quaisquer outros que venham a adotar a mesma profissão no futuro, para o bem de nossa maior devoção em obediência à Sé apostólica, da maior abnegação de nossa vontade própria, e de uma direção mais segura por parte do Espírito Santo. Além desse vínculo ordinário dos três votos, deveremos estar obrigados, por um voto especial, a executar o que quer que o atual e os futuros pontífices romanos possam ordenar que se relacione com o progresso das almas e a propagação da fé, e a ir, sem subterfúgio ou desculpa, tanto quanto nos for possível, para quaisquer províncias a que eles decidam nos mandar. Os senhores não devem considerar isso, concluiu o Papa, como um pensamento bonito, apenas um benefício espiritual, meramente um privilégio abstrato. Ele tem que ser prático, também tem que brilhar através de ações e ser do conhecimento de todos. Em outras palavras, sejam homens do Papa não apenas no nome, mas de fato. Que seja nitidamente percebido, em seus atos, que os senhores são homens do Papa. Bravas palavras. As palavras do porta-bandeira de Cristo mandando suas tropas de elite se prepararem para uma nova batalha contra os inimigos de Cristo. Mas naquelas palavras havia um temor manifesto, embora não mencionado, da mudança que se operava com uma profundidade cada vez maior por toda a Igreja. Paulo, já escaldado pelos furacões da mudança e profundamente perturbado pela estranha euforia existente em sua Igreja, sabia exatamente do que precisava e o que devia exigir da sociedade de Jesus. É por isso que a característica central e mais notável do discurso do Papa Paulo foi a sua insistência em que os jesuítas fossem fiéis ao papado. Na época, aquilo pareceu a muita gente uma insistência desnecessária, semelhante ao caso de um orador perante a Associação Médica Americana insistindo para que os médicos curassem os doentes de seus males. Mas Paulo precisava desesperadamente que a Sociedade de Jesus, na sua forma clássica, aguentasse o impacto de sua batalha pessoal. Romano demais, demasiadamente dedicado à Romanità, Paulo decidiu fazer de seu discurso um aviso velado. Velado ou não, a intenção do pontífice não passou despercebida pelos superiores romanos da sociedade. Entre os delegados, porém, se algum aviso foi ouvido, foi de um tipo completamente diferente. A reação da maioria foi negativa. Aquilo os fez lembrar do discurso feito por Pio XII, na Congregação Geral 39 anos antes. Naquela ocasião, as críticas censuradoras por parte de Pio e seus avisos de que havia frieza entre o Papa e a sociedade haviam abatido o espírito dos delegados. Nada de qualquer consequência fora realizado por aquela congregação. Dessa vez, segundo o sentimento geral, a situação seria diferente. Talvez os delegados à Congregação Geral 30 tivessem deixado a presença de Pio XII, abatidos, humilhados, calados. Nada disso aconteceria com os delegados à Congregação Geral 31 no ano de 1965, que representavam uma encruzilhada, retiraram-se da presença de Paulo VI, determinados a seguir em frente de acordo com sua determinação original.
Os delegados não tinham ido a Roma para referendar as pretensões e os sentimentos do Papa, ou para aumentar ainda mais a autoridade e o autoritarismo centralizadores do papado. Tinham ido por um motivo, e apenas um motivo, renovar as constituições da sociedade a fim de que os jesuítas também pudessem aderir à vertente mestra da renovação. Marchar com os novos homens e mulheres. E ajudar bravamente o nascimento da Igreja lá entre o povo de Deus no verdadeiro espírito do Vaticano II. A principal finalidade pela qual a Congregação Geral 31 fora convocada era eleger um novo padre geral. Mas como a maioria dos delegados queria uma mudança na função e no poder do geral, uma alteração em favor da democratização e longe da autoridade absoluta, aquele propósito ficou relegado a um segundo lugar. Não valeria a pena eleger um homem e depois descobrir que ele iria reagir à pressão papal, como fizeram o geral Janssens com o Papa Pio XII. Isso seria deter a renovação da sociedade antes que ela pudesse ser forjada. Não, o primeiro item da pauta tinha que ser alterar a natureza mesma do próprio generalato, antes que um homem fosse eleito não apenas para chefiar a sociedade, mas para liderar aquela congregação, sem hesitar, no trabalho de longo alcance que ela tinha à sua frente. De acordo com as constituições, o generalato era um cargo vitalício. Isso já não agradava mais aos delegados, tinha um leve cheiro de totalitarismo. Deveria haver um mecanismo aprovado pelo qual o padre geral pudesse se aposentar do cargo. Ou, se fosse o caso, ser exonerado. Também deveria haver maior representação ativa das províncias do mundo inteiro na administração central da sociedade em Roma. Essas duas alterações iriam diminuir o perigo de qualquer geral novo impor seus pontos de vista, ou os do Papa, à sociedade inteira. Rapidamente chegou-se ao consenso de que a exoneração ativa ou passiva do geral deveria ser transformada em lei pela sociedade. A maior representação provincial era mais difícil de ser conseguida, mas apesar de tudo não demorou muito. Até 1964, o padre geral tinha sido assistido em Roma por 12 assistentes regionais, cada qual encarregado do governo jesuítico a nível médio, os grupos de províncias chamados de assistências. Os delegados à Congregação Geral 31 decidiram que, além desses 12 assistentes regionais, o geral, a partir de então, seria não apenas auxiliado mas apoiado, no sentido democrático da palavra, por 4 assistentes gerais. Estes cargos eram inteiramente novos na sociedade. Cada posto seria encarregado de algo mais, iriam formar um grupo especial de assessores do padre geral. Eles não iriam apenas assessorá-lo, iriam concordar ou não com o que ele propusesse, iriam sugerir o caminho de ação que ele deveria tomar. Ele iria precisar deles para governar a sociedade como geral. Eles seriam, em outras palavras, a força compensadora e os democratizadores. Cães de guarda. Sim, isso também. No pensamento dos delegados era tão importante a necessidade de democratização e tão grande o temor de que um novo geral pudesse, desde o início, trair as pretensões da congregação, que a eleição dos 4 homens para preencherem os novos cargos de assistentes gerais precedeu a eleição do novo padre geral. Os primeiros 4 escolhidos para ocuparem os novos postos foram Vincent O'Keefe, dos Estados Unidos, Andrew Vaga, da Hungria, um exilado nomeado para Nova York, John Swaine, do Canadá, que, como vigário geral, sucedera Janssens no comando temporário da ordem e se preparara muito bem para a Congregação Geral 31, e Paolo Deza, da Itália, velho romano experiente que tinha a confiança de todos.
Com aquilo resolvido e o espírito mais à vontade, os delegados passaram, então, a eleição do novo geral, de acordo com o procedimento tradicional. Os 4 dias rituais para a coleta de informações sobre possíveis candidatos começaram formalmente a 18 de maio, 11 dias após o início da Congregação Geral 31. Na verdade, o processo já havia começado em conversas particulares. Se o nome do Padre 10 é mencionado em conexão com as características desejadas para o Padre Geral seguinte, enquanto o nome do padre aparece mais ou menos desligado daquelas características, a conclusão é óbvia. Os delegados sabiam, mais ou menos exatamente, o que queriam no novo geral, um homem que reconhecesse a profunda inquietação da humanidade. Como comentou um delegado, um homem que tivesse discernimento e fosse esclarecido, com o compromisso de dominar as lutas de classes e as rivalidades nacionais, um homem pronto para lidar com as incertezas da transição de velhas formas e da velha ordem das coisas para modelos novos e para a nova ordem. Em nenhum trecho dos discursos, das minutas, ou dos outros registros da Congregação Geral 31 existe qualquer menção do modelo inaciano como guia a ser usado por aqueles delegados na sua escolha do geral. Não há menção de que o candidato deveria ser um obediente filho da Igreja, um servo devotado da Santa Sé, o homem especial do Papa, o companheiro de Jesus, o contemplativo em ação, o devotado servo do Sagrado Coração de Jesus. Ao contrário, os candidatos com qualidade de generalato deveriam ser julgados apenas pela análise da situação concreta da sociedade no momento presente e precisavam agradar apenas aos jesuítas. Durante aqueles 4 dias de coleta de informações e discussões, os superiores e membros reconhecidos como da situação em cada assistência chegam, em primeiro lugar, a um acordo sobre se há, ou não, entre eles, um ou mais homens com qualidades de generalato. Rapidamente, representantes de uma assistência consultam os de outra assistência, comparando análises e possíveis candidatos. O processo continua com rapidez até que a disputa fica reduzida a 2 candidatos principais, com uma terceira possibilidade na reserva, para o caso de um impasse. Ainda havia, afinal, 2 facções principais na congregação, os renovacionistas, cuja ênfase total era dada à renovação proclamada em nome do 2º Concílio do Vaticano, e os tradicionalistas, que insistiam em que a verdadeira renovação que estava sendo muitíssimo necessária era a renovação da forma clássica do jesuitismo e do ideal inaciano na própria sociedade. O grupo tradicionalista, embora de longe o menor a participar da Congregação Geral 31, era veemente persuasivo. Um impasse não poderia ficar fora de cogitação. No dia 22 de maio, a data escolhida para a votação, a congregação já tinha seus candidatos. 1. A escolha dos renovacionistas refletia o espírito inovador na sua forma extrema. O programa era mudança, mudança imediata, de alto a baixo na sociedade, de acordo com os ventos de mudança que haviam soprado a fidelidade à autoridade doutrinária de Roma e o lugar privilegiado do papado para longe da mente de muitos bispos, teólogos, sacerdotes e leigos. O outro, o candidato dos tradicionalistas, tinha postura moderada, mudança, sim, mas muito gradativa e estritamente de acordo com o voto papal que os jesuítas haviam feito. Se nenhum dos 2 candidatos reunisse votos suficientes, o candidato de conciliação estava lá. Ele representava a conciliação em apenas um sentido. Era plenamente a favor da mudança, e de uma mudança para breve. Mas a favor de uma mudança com uma preparação adequada, não uma revolução da noite para o dia. Como de costume, todos os delegados compareceram a uma missa especial do dia de eleição na Igreja do Jesus.
Em sua escolha do encarregado do sermão para aquela missa, o vigário-geral Swain mostrou suas inclinações renovacionistas de maneira ainda mais clara do que quando deixara de prevenir Paulo VI sobre o estado de espírito dos jesuítas. Ele escolheu o padre Maurice Giuliani, da província de Paris, para o qual, como deixou claro aquele digno renovacionista, a tarefa mais importante da sociedade era abraçar livremente e defender com força essa renovação da Igreja. Giuliani resumiu numa frase perfeito o tipo de candidato mais indicado para o cargo de geral jesuíta. O novo homem, declarou ele brandamente, terá que manter a sociedade unida ao mundo. Naquela única frase, Giuliani afastou por completo o jesuitismo clássico no qual, segundo a definição de Inácio com base nas palavras do apóstolo Paulo, um jesuíta deveria ser aquele que é crucificado para o mundo e para o qual o mundo é crucificado. Por ter se afastado tanto assim de Inácio, foi fácil para Giuliani repetir, em vez disso, telharde de Chardin. Os jesuítas, disse Giuliani, esperavam que seu novo geral ajudasse a sociedade toda e cada um de seus filhos a penetrarem profundamente no mistério da morte que traz realização, a fim de que possamos, nas difíceis circunstâncias do presente, trazer uma salvação para o mundo. A única coisa visível através desse pensamento obscuro é a vaga teoria telhardiana de absorção de todos os seres humanos na evolução em direção ao ponto ômega. Nada de qualquer menção da morte de Jesus na cruz ou da morte do pecado na alma humana. Giuliani não estava, em outras palavras, falando da salvação já obtida por Jesus com seus sofrimentos, sua morte e ressurreição, e oferecida agora e até o final dos tempos através dos sacramentos de sua Igreja. A salvação que Giuliani estava pondo nas mãos do novo geral tinha a ver pura e simplesmente com a libertação sociopolítica, ou evolução, de homens e mulheres. Mesmo assim, não importa, uma boa reviravolta merecia outra. Giuliani prosseguiu, dizendo que o novo geral deveria guiar a sociedade na aproximação da araquinacia, a fim de penetrar com intrepidez nesses novos movimentos, avaliar suas esperanças muito difundidas. Depois de ter se afastado do ideal de Inácio e da salvação sobrenatural como missão, Giuliani chegará ao ponto crítico de seu sermão. Nós, da nova sociedade, estamos aqui para servir a homens e mulheres enquanto eles se empenham numa nova conquista. Elejamos um homem como geral que nos lidere ao longo desse caminho. Em todo o seu sermão, Giuliani não fez sequer uma menção polida, muito menos uma exortação, sobre seguir Jesus, o líder, na batalha contra o diabo, ou sobre a fidelidade primordial e lealdade máxima de todos os jesuítas ao vigário de Cristo e à Igreja Católica Romana. Em tudo e por tudo, o sermão não era de bom augúrio para o sucesso da convocação de Paulo VI, para que os jesuítas fossem homens do Papa no nome e nos atos, nem mesmo representava um bom presságio para a opinião de superiores jesuítas de que a renovação do elemento papalista da ordem deveria ser abordado com certa delicadeza. Com respeito pelo momento certo, se não pelo Papa. Terminada a missa, o padre George Botereal, como clusor ou trancafiador. Um papel muito antigo adotado nas eleições da sociedade, trancou todos os 226 delegados num auditório no Jesu, para que a votação pudesse começar. Segundo a antiga prática de eleições na sociedade, cada eleitor ficava em pé, abria os braços esticados em forma de cruz e repetia seu voto especial de obediência do Papa. Depois, escrevia o nome do candidato de sua escolha numa cédula, colocava a cédula num receptáculo, e voltava para o seu lugar. Depois que cada um tivesse feito isso,
O escrutínio dos votos era realizado ali mesmo, em voz alta. Estava prevista, nas normas, a realização de até 5 votações sem sucesso ou sem um eleito. Depois de cada apuração, as cédulas eram destruídas. Depois de 5 tentativas sem sucesso, podia-se recorrer a uma comissão de 11 delegados, eleitos de acordo com a representação geográfica da sociedade em geral. Essa comissão escolhia, então, um padre geral que era aceito por toda a congregação. Na congregação geral 31, ao final da segunda votação no dia 22 de maio, ficou evidente que nem o principal candidato dos tradicionalistas nem o dos renovacionistas poderiam obter a maioria de votos. Na terceira votação, o candidato de conciliação, Pedro Arrupi, de 58 anos de idade, obteve a maioria e tornou-se o 27º geral da Sociedade de Jesus e o primeiro basco a obter o cargo desde Inácio. Mais italianos, 11, do que qualquer outra nacionalidade foram eleitos padre-geral. Houve 4 espanhóis, 4 alemães, 8 belgas, 2 bascos e 1 da Holanda, da Polônia e da Suíça. Até aquele dia, ora, houvera apenas um momento de evidência em público na vida de anonimato organizacional de Pedro Arrupi. Ele nascera em Bilbao, na região basca da Espanha, em 1906. Único menino numa família de 5 filhos. Seu pai era um arquiteto rico que também fundara um jornal, Gazeta do Norte. Tal como Inácio, Arrupi a princípio não queria ser padre. Seu primeiro amor foi a medicina, que estudou na Universidade de Madrid. Mas, outra vez como Inácio, ele experimentou uma profunda conversão. Em 1927, numa visita ao Santuário Mariano de Lourdes, na França, viu com seus próprios olhos 3 curas milagrosas. Um belga foi curado de câncer, um francês de 21 anos foi curado de então temida paralisia infantil e uma freira foi curada de paralisia da espinha provocada pela tuberculose. Arrupi sentiu-se, de imediato, convocado para ser padre. Entrou para a Ordem dos Jesuítas e foi ordenado padre na Holanda, em 1936. Passou outros 2 anos num estágio interno nos Estados Unidos. Parece que ele queria aprofundar seus estudos em psicologia, mas seus superiores decidiram o contrário. Em 1938, foi mandado para o Japão, especificamente para um posto missionário na cidade de Yamaguchi, na zona norte de Honshu. Seu apelido delicado, o padre Shintoísta. Data daquela época. Ele se tornou um japanófilo. Como contou mais tarde, experimentou fazer de tudo que era característico dos japoneses, exceto o arco e flecha dos samurais. Rezava sentado numa almofada em posição zen, escreveu haikais, praticou a caligrafia japonesa e realizava a cerimônia do chá. O princípio de Arrupi em tudo isso era lógico, e estava de acordo com a tradição jesuítica, tentar penetrar na mente e na alma das pessoas que você foi enviado para converter. É claro que devia haver certa cautela. Levada longe demais, essa enculturação poderia resultar na conversão do pretenso convertedor à mentalidade e até mesmo à religião daqueles que originalmente ele se dispunha a converter. Foi em Yamaguchi que o caráter de Arrupi se tornou conhecido na sociedade. Ele tinha um vigor extraordinário para trabalhar e se dedicava a isso com o que os colegas descreviam como um jeito que parecia um rodamuinho. Pela manhã, no inverno ou no verão, ele se banhava com água fria, saía para uma corrida acelerada e voltava fervendo, soltando fumaça e suor, inflamado como uma acha de lenha acesa.
diziam seus contemporâneos. Organizou um museu para homenagear os mártires de Nagasaki do século XVI. Certa vez, deu um concerto, anunciado como um grande concerto, no qual foi o tenor solista, acompanhado ao violoncelo pelo seu superior, padre jesuíta La Salle, e por outro jesuíta como violinista. Arupi era, por definição, um otimista. Disse um de seus colegas, e parecia não haver limites para sua energia ou para seu entusiasmo. Quando estourou a Segunda Guerra Mundial, Arupi foi preso pela abominável polícia japonesa, a Kenpei Tai. Eles desconfiavam daquele quieto, aquele homem dos cabelos coloridos, que era o termo usado na época para indicar os estrangeiros. Arupi passou 35 dias na prisão e foi submetido a 37 horas de interrogatório contínuo, o que era uma sutil forma de tortura, nas mãos de um tribunal militar. Ganhou a admiração do comandante quando, ao final de sua provação, agradeceu a ele pelos maiores sofrimentos que já tive na vida, dizendo-lhe: o senhor foi a causa deste sofrimento. Depois de ter sido solto, o superior de Arupi, o mesmo padre La Salle que tocava violoncelo, decidiu que aquele padre shintoísta precisava de obscuridade, e assim enviou para o isolamento da residência jesuítica em Nagatsuka, um subúrbio a apenas 6,4 quilômetros ao norte do coração da Bela Hiroshima, aos pés dos montes cobertos de verde que aninhavam a cidade à beira do mar interno. Profética ironicamente, não seria a obscuridade que Pedro Arupi iria encontrar naquele lugar, mas sua primeira experiência com a ampla publicidade que acompanha os grandes acontecimentos. Em 1942, Arupi foi nomeado superior e mestre de noviços em Nagatsuka. Seu trabalho continuou sendo, na maior parte, intramuros, treinando jovens noviços jesuítas e governando sua comunidade jesuítica de 16 homens. Com aplicação característica, ele já havia acrescentado o japonês à lista de outras línguas que sabia falar: espanhol, holandês, alemão e inglês, além do seu basco nativo. Posteriormente, publicou 8 livros em japonês. Desenvolveu um novo apostolado em Nagatsuka e se interessou pela religiosidade e práticas piedosas entre os poucos católicos de Hiroshima. Pouco a pouco, travou conhecimento com outros japoneses não cristãos e foi ficando conhecido e sendo aceito como membro da comunidade jesuítica. Enquanto isso, Arupi se tornou inestimável, uma espécie de centro de gravidade para seus colegas de Nagatsuka. Simplesmente falando, as pessoas gostavam de Pedro Arupi. Ele tinha uma estatura ligeiramente abaixo da média, com um anel de cabelo em torno de sua cabeça careca. Seu sorriso rápido e radiante revelava dentes da frente ligeiramente salientes e transformava em rugas o que outrora já haviam sido covas. Embora seu rosto lembrasse o de uma coruja, um nariz grosso e curvo sob uma fronte alta, larga, e olhos castanhos claros, o que ele transmitia era um carisma que atraía jesuítas e não jesuítas, cristãos e não cristãos. De sua parte, Arupi gostou profundamente dos japoneses, e gostava de Hiroshima como cidade, mesmo apesar de o porto marítimo estar em completo ritmo de guerra. Todas as crianças das escolas primárias tinham sido evacuadas. Todos os alunos do ginásio tinham sido mobilizados para trabalhar em fábricas de material bélico. A cidade era a sede de um dos 4 exércitos imperiais que se preparavam para a esperada invasão americana. E cerca de 90 mil oficiais e soldados estavam aquartelados lá. Para Arupi, nada daquilo tudo diminuía o encanto daquela cidade construída no delta formado pelos 7 tributários.
suas ruas de pedras arredondadas, as azaleas e as flores das cerejeiras no Parque Jayama, as dúzias de pontes, o antigo Castelo Mori, tudo isso ele achava lindo. Até a linha da costa. Embora soubesse que ela confiscara 4 mil barcos carregados de explosivos à espera do dia em que houvesse o desembarque americano, não perderá nada de sua beleza e atração aos olhos de Arupi. Até 6 de agosto de 1945, às 8h15 da manhã daquele dia, o bombardeador Tom Ferebee, a bordo do B-29 Enulaguei, da Força Aérea dos Estados Unidos, abriu o compartimento das bombas a 10.200 metros e viu Little Boy. Garotinho. A primeira bomba de urânio da história, escorregar de lado de seu vão e embicar para o alvo. O Porto Marítimo do Sudoeste, Hiroshima. 43 segundos depois, a 620 metros acima do solo, Little Boy explodiu numa causticante bola de fogo que brilhava mais do que mil sóis. A partir daquele momento, Hiroshima se tornou algo novo para Pedro Arupi. Tornou-se um exemplo sangrento dos danos que uma sociedade sem Deus podia causar. Tornou-se um quadro vivo, talhado com dor e sofrimento, do que a corrupção ocidental podia realizar. Tornou-se um comentário patético sobre a incompreensão ocidental da mentalidade japonesa que lhe era tão absolutamente estranha. Às 8 horas, 15 minutos e 30 segundos daquela manhã de agosto, todas as janelas da residência de Arupi em Nagatsuka foram estilhaçadas por uma ensurdecedora onda de choque e o céu se encheu de uma luz que ele mais tarde descreveu como esmagadora e funesta. Quando ele e sua comunidade de jesuítas se arriscaram a sair uns a 30 minutos depois, uma tempestade de fogo, movida por um causticante vento de 80 km por hora, envolvera Hiroshima. Quando ele despachou a primeira equipe de socorro para os subúrbios, a sua equipe médica foi a primeira, embora rudimentar, a começar a agir na cidade atingida. Uma chuva radioativa lamacenta, pegajosa, começou a cair, transformando o calor do ar num frio medonho. Na noite daquele dia, um dos primeiros sobreviventes a chegar até a casa de Arupi em Nagatsuka foi um estudante de teologia enviado por um colega jesuíta, Padre William Klensorge, que conseguira sobreviver à explosão no centro de Hiroshima. Dele, Arupi recebeu seus primeiros depoimentos de testemunhas oculares. Mas viu tudo em pessoa nas semanas subsequentes, quando ele e sua comunidade se deslocavam pela devastação como anjos auxiliadores. Tom Ferebee havia mirado a bomba na ponte Aioi, em forma de T, que atravessava os rios Unkawa e Motoyazu. Mas Little Boy havia encontrado o centro de seu círculo mortal nuclear não naquela ponte, mas no pátio do santuário de Gokuko, bem ao lado da área de desfiles do quartel-general regional do exército de Shugoku. Quase 80 mil pessoas morreram no calor de 6 mil graus da explosão. Outras 120 mil estavam morrendo. Dos 90 mil prédios, 62 mil foram arrasados. 60 dos 150 médicos de Hiroshima jaziam mortos, a maior parte dos demais estava ferida e à morte. De suas 1.780 enfermeiras, 1.654 estavam mortas ou irremediavelmente feridas. Instalações hospitalares tinham sido destruídas. Os recursos de Hiroshima tinham sido destruídos e o governo central japonês se manteve verdadeiramente afastado nas primeiras 60 horas. Arupi viu toda a mutilação de corpos humanos e a destruição de edifícios. Durante as semanas seguintes de labuta, ao conversar com os Ibakusa, os sobreviventes afetados pela explosão,
Ouviu dos lábios deles coisas inacreditáveis e viu em seus corpos as marcas daquilo que o populacho japonês aterrorizado chamou de Genshin Bakudan, a bomba criança original. Talvez de maneira surpreendente, a primeira reação de Arup é as horrendas visões a toda sua volta. A visão de pele pingando de braços e pernas como se fosse cera, ou saindo do tronco como remendos irregulares e camadas de tecido podre, as cabeças sem rosto, as queimaduras, as queloides características aparecendo por baixo da pele das cicatrizes, os mortos, o fedor da putrefação. Não foi uma onda de ódio pela guerra. Horror diante do sofrimento humano, é claro, ele sentiu, e recordou muitas vezes, mais tarde. Mas não sentiu menos horror quando foi um dos poucos ocidentais que testemunharam o linchamento até a morte de um piloto americano em Hiroshima, na manhã do dia seguinte em que largaram Little Boy. O americano, um sobrevivente de uma B-29 chamada Lonesome Lodi, Dama Solitária, foi descrito por uma testemunha como o rapaz mais bonito que já vi. Com cabelos louros, olhos verdes, pele branca como cera, corpulento e parecendo forte como um leão. Os japoneses o amarraram a um poste na ponte Aioi, com uma mensagem presa com um alfinete. A mensagem dizia: bata neste soldado americano antes de seguir adiante. Na sua humilhação, no seu sofrimento e na sua derrota, os hiroshimenses que passavam agrediram o rapaz com porretes e pedradas, fazendo gritar até morrer. Muito mais potente nas narinas de Arup do que a terrível putrefação dos mortos e moribundos, estava o odor elétrico da ionização provocada pela explosão da bomba. E infinitamente mais vaticinador, para ele, do que carne apodrecendo ou um linchamento, era a nova força que com tanta facilidade, numa questão de simples segundos, havia transformado as ruas de asfalto em superfícies que pareciam mingau, cozido batatas que ainda cresciam na terra, torrado abóboras morangas que ainda estavam penduradas. Havia reduzido uma cidade bonita a um cemitério cheio de destroços. 25 anos mais tarde, ao procurar um adjetivo para descrever o poder de Cristo, ele iria chamá-la de superatômico. Com o aparecimento de Little Boy, ele viu uma nova era surgindo na criação de um novo humanismo tecnológico emanando dos círculos e centros de poder até os do Ocidente. E viu o aparecimento de um novo tipo de homem. Até o fim da vida, Pedro Arup nunca perderia aquela sensação de assombro diante daquele novo nascimento. Hiroshima, costumava dizer, não tem relação com o tempo. Ela pertence à eternidade. Em toda aquela catástrofe, ele também viu algo mais. Pude ver o que valiam os japoneses. Pude ver sua capacidade de resistência, sua coragem inquebrantável, sua audácia. As bombas podiam estraçalhar suas cidades, é verdade, mas ele estava vendo que as mentes ocidentais que haviam inventado aquelas bombas não tinham como tocar ou alterar em profundidade o molde da mentalidade japonesa. A disposição de alma que Arup passara a reconhecer como especificamente japonesa era, acima de tudo, essa impenetrabilidade, essa inatingibilidade. Irredentismo é o termo clássico para isso, que o impressionava. Por sua vez, os japoneses nunca se esqueceram do incansável auxílio prestado por Pedro Arup na Hiroshima castigada. Nunca precisaram ser lembrados de que tinha sido sua primeira equipe de socorro a começar a agir, antes de passar uma hora depois da explosão do mundo, que era o que parecia, por Little Boy.
Num curioso capricho do destino, o serviço de Arupi na cidade para onde ele havia sido enviado para encontrar maior obscuridade lhe deu, pela primeira vez, a chance de sentir o gosto da evidência mundana. Ele e sua ordem religiosa receberam agradecimentos em público por parte dos japoneses. Sem qualquer dúvida, os esforços deles no sentido de ajudar os feridos ajudaram o sucesso dos jesuítas no Japão na pós-guerra. Durante os 20 anos que Pedro Arupi passou no Japão depois de 1945, durante sua carreira como vice-provincial de todos os jesuítas no Japão do pós-guerra, ele continuou sendo uma espécie de celebridade. E continuou mantendo o mesmo ritmo estafante de trabalho. Administrar a província, angariar fundos. Ele tem o crédito de levantar 10 milhões de dólares para a Universidade de Santa Sofia, em Tóquio. Quando ele chegou ao Japão, a universidade tinha 1.500 estudantes. Em 1973, com Arupi como provincial e depois como geral, havia 8.200. Pregar, viajar. Mas foi naquele curto período em Hiroshima que ele aprendeu uma lição fundamental. E a lição se referia, basicamente, àquela inacessibilidade opaca dos japoneses. É claro que foram o seu senso agudo de observação e seu sentimento pelo próximo que o ajudaram a aprender essa lição. Mas com a mesma certeza, suas origens bascas também influíram nisso. De qualquer maneira, ele achou que compreendia o motivo pelo qual os japoneses eram tão opacos para os ocidentais. Por mais de 2.000 anos, eles haviam se desenvolvido em completo isolamento das culturas e civilizações altamente especificadas e profundamente personalizadas do mundo ocidental. Quem poderia melhor compreender o significado de uma história dessas do que um homem dos bascos, os principais separatistas da Europa em toda sua tumultuada história? Nossos alienígenas convidados da família da Europa. Como certa vez os chamou Jean-Jacques Rousseau. Vivendo na Espanha, eles nunca se tornaram espanhóis, cercados por europeus. Resistiram resolutamente a se tornarem tipicamente europeus. Até a língua era uma anomalia asiática, vibrantemente vive em meio a uma babel de línguas indo-europeias. Nem os romanos, nem os visigodos, nem os francos, nem os normandos, nem os mouros tinham conseguido subjugá-los. O general Franco nunca os dominou. E eles tinham a dúbia mas incontestável distinção de serem o primeiro povo a fazer em pedaços o supostamente invencível exército do primeiro grande europeu. Carlos Magno, foi em Roncesvalles, no País Basco, que Rolando, o requintado cavaleiro ocidental, morreu lamentavelmente longe da França e do Carlos de Ouro. Como cantava a chanson de Roland. A tradição basca de Arupi e suas experiências ao trabalhar com os japoneses na paz e na guerra ensinaram-no que os cristãos ocidentais teriam que fazer mais do que apenas serem eles mesmos. Viver, agir e falar como ocidentais. Se o objetivo fosse atingir a mente daquele povo inalcançável. E a mesma lição seria válida para quaisquer entendimentos que os ocidentais tivessem com povos de qualquer cultura muito diferente. Hindus. Muçulmanos, africanos, chineses, polinésios, por exemplo. Especialmente, insistiria Arupi, com ocidentais que tivessem uma mentalidade e uma cultura inteiramente não cristã. Quanto a isso, Arupi tinha em mente um tipo muito específico de ocidental, o ateu. Ele estava convencido de que o ateísmo ocidental havia produzido, por longo período de tempo, uma mentalidade, uma cultura e uma maneira de viver tão opacas e inatingíveis quanto a mentalidade e a alma de seus adorados japoneses, e tão separatistas quanto seus queridos bascos. Para atingir aquela mentalidade ocidental não cristã, Arupi ficou convencido de que era preciso a enculturação.
tanto quanto se fazia necessária no Japão, na Índia ou na China. De fato, a rupia ia codificar aquele processo de enculturação em meia dúzia de fórmulas. Duas de suas cartas, uma para a sociedade toda e datada de 14 de maio de 1978, a outra a jesuítas indianos e datada de 24 de junho de 1978, apresentam de maneira bem ampla suas ideias sobre a enculturação. Em 22 de maio de 1964, quando o destino segurou uma vez mais a mão de Arup para colocá-lo num pináculo de poder no qual literalmente o mundo inteiro da sociedade humana era o seu campo de atividade, seu passado no Japão e sua experiência com a Little Boy em Hiroshima já haviam colocado à sua volta uma aura de vidente ou profeta para seus colegas jesuítas. Ele chegou ao generalato levando atrás de si uma certa mística. Arup viu o Apocalipse. Diziam dele. Com exceção de não ter tido a morte de um mártir, ele tinha os dotes do jesuíta clássico, prisão, tortura, várias línguas, capacidade administrativa, coragem, resistência. De certo modo, tinha tudo. Bem, talvez nem tudo. Ainda não. Apesar de toda a mística que Arup pudesse ter adquirido, a sua escolha como geral era resultado de concessões mútuas, e extremamente racional. Antes que pudesse realmente aprender a guiar a sociedade de Jesus por novos caminhos, ele teria que passar por uma educação sobre as grandes e novas realidades da vida dos jesuítas. E sem dúvida teria que sofrer uma mudança de perspectiva sobre aquilo que os jesuítas deviam estar fazendo. Imediatamente após a eleição de Pedro Arup como chefe da mais altamente organizada e mais instruída ordem de religiosos católicos romanos, 36 mil na época, em todos os cantos do mundo, que jamais entrara para a longa história de altos e baixos da Igreja, o fato foi comunicado ao Papa Paulo VI. A bênção e a aprovação papais chegaram quase que de imediato. Pelo futuro previsível, eram estes os dois homens. Giovanni Battista Montini como Papa Paulo VI, e Pedro de Arup Gondra como geral da Sociedade de Jesus, que estariam no centro do palco como principais protagonistas do drama que se desenrolava, dos homens do Papa contra os Papas. Nunca. Ou pelo menos raramente. As circunstâncias humanas haviam colocado dois religiosos, um contra o outro, tão profundamente diferentes um do outro e, no entanto, tão inevitavelmente presos entre papado romano e generalato jesuíta. Nenhum dos dois tinha sido forçado aquele relacionamento por um destino férreo. Montini havia consentido em ser papa em junho de 1963. Acreditando ser seu destino e a devida coroação de seus 43 anos de serviço como um segundo do Vaticano. Arup concordara, de boa vontade, em ser o geral em maio de 1965, inteiramente convencido de que por ser um basco, um ocidental muito bem culturado com uma mentalidade não ocidental, e um jesuíta com uma perspectiva geopolítica adquirida no calamitoso clarão do Apocalipse em Hiroshima, era o mais qualificado para chefiar a sua Sociedade de Jesus exatamente como Inigo, o primeiro basco, teria feito se tivesse sido eleito geral pelos 226 delegados à Congregação Geral 31 no dia 22 de maio de 1965, e não pelo voto unânime de seus 11 companheiros no dia 8 de abril de 1541. De bom grado, cada um daqueles homens havia se esforçado pessoalmente para atingir o seu pináculo, fora do alcance de mesquinhos manipuladores do poder, um no Vaticano, o outro na Sociedade de Jesus. Agora, porém, de seus píncaros individuais, os dois tinham que lidar um com o outro, quisessem ou não. Tanto Montini como Arup eram sinceros quando acreditavam que seus papéis eram messiânicos,
ou pelo menos forjados por um destino mais alto. A mão de Deus estava pessoalmente com eles, cada qual estava certo, na verdade, certíssimo. E assim ambos assumiram livre e entusiasticamente posições que os colocaram não apenas muito próximos um do outro, mas num relacionamento de dependência um do outro que tinha elos de ferro, tinha sido legalmente forjado e existia há muito tempo. Como vigário de Jesus e companheiro de Jesus. Como pontífice e crente católico. Como criador e criatura. Como mestre juramentado e servo preso por um juramento. Como superior máximo e súdito completo. Como professor supremo e assistente privilegiado. Como Papa Branco e Papa Negro. Na época de sua conjunção na órbita romana, uma como Papa, o outro como geral, nenhum dos dois poderia ter previsto com alguma certeza o seu entrechoque irreconciliável. O Paulo de 68 anos e o Arlup de 58 eram da mesma geração, cada qual nascido numa sociedade com estrutura de classes de fins do século XIX, e criado por pais extremosos muito antes de aquela sociedade se esboroar e das luzes se apagarem por toda a Europa em 1914. Os dois tinham, até, similaridades físicas, estatura abaixo da média, cabeças redondas muito calvas, frontes altas, orelhas grande olhos luminosos de pálpebras pesadas, narizes aquilinos, lábios finos, maçãs do rosto enrugadas, queixos indicando obstinação, pescoços finos, mãos expressivas com dedos espatulados, frágeis estruturas ósseas, expressões faciais que lembravam uma coruja, uma presença que se impunha quando a pessoa se aproximava deles. Todos os dois tinham modos afáveis, paternais, em qualquer conversa sós com outra pessoa. Todos os dois, diante de uma plateia, adotavam a postura daquele que foi enviado. O emissário que arca com ônus proféticos. Cada qual, sem objeção, insistia em sua dignidade. Paulo, na dignidade do silêncio. Arlup, na dignidade do clamor. Ambos eram obstinados em suas devoções, cada qual altamente personalizado no estilo de administração. Por fim, nenhum dos dois podia ser descrito como homem simples ou como homem santo, segundo a percepção humana comum. Porque, à sua maneira, cada um estava preocupado demais consigo mesmo e com seu desempenho para estar totalmente absorvido pelo Deus a quem ele fora eleito para servir. Os grandes. Observou Santo Ambrósio de Milão no século IV. Muitas vezes adiam o momento de serem humildes, até que a morte os humilhe. É a maneira de chegarem a Deus. Depois de ter dito isso, entretanto, a pessoa esgotou todos os traços comuns entre aqueles dois homens. O resto é um díptico de dissonância e desacordo, de antipatia, de incompatibilidade, de oposição e, por fim, de fracasso. Porque o Papa não conseguia mandar, enquanto o geral não conseguia obedecer. Todo o resto da relação entre eles constitui apenas os destroços mortais de suas vidas. Em termos de fracasso absoluto, o de Arlup iria ser o maior. Paulo, detendo o comando absoluto, fracassou em seus esforços para comandar com benevolência. Arlup, sujeito ao voto de obediência absoluta, fracassou em tudo que era essencial, com seus esforços para ser desobediente com esperteza. No entanto, Papa e geral jesuíta, cada qual agia em função da educação e das influências que haviam entrado na formação de urdidura de sua mentalidade. Os sucessos que cada um obtivesse e os erros que cada qual cometesse eram característicos daquela educação e daquelas influências.
O caráter do Montini italiano de classe média alta foi talhado na singular procura do poder a fim de fazer o bem a serviço de Deus. Sua tradição era nortista, não a sulista. Nada do sul da Itália. Seu barulho, seu calor, o gregarismo de seu povo e os gritos e a gesticulação deste povo combinava com ele. A quietude da dignidade era um estilo nativo. Montini recebeu a melhor educação proporcionada à fiel burguesia católica que se sentia ofendida com a distância mantida pela aristocracia e acreditava na bondade do homem comum. Essa educação pode ser resumida em duas palavras: formalismo francês. Ela seguia os modelos franceses, a lógica dos gauleses, sua precisão provocante, seu equilíbrio e seu refinamento. Isso era meio colorido pelo humanismo rosa da Renascença italiana dos 400 e o paganismo, e meio colorido pelo triunfalismo do Risorgimento italiano do século XIX, sem o seu traço revolucionário. O resultado foi como a própria língua. O italiano era bonito e flexível. Um pouco de francês falado, como no caso de Paulo, com um forte sotaque, dava charme. De tudo isso resultou o compassivo intelectualismo do Papa Paulo VI, que não compreendia os fanáticos, mas confiava suas esperanças de sucesso nas formas e moldes do discurso sensato. Era a forma que importava. O formalismo sem conteúdo e o triunfalismo sem rebeldia eram os pais de sua mentalidade liberal. Parte integrante dessa mentalidade era um sentimento de culpa por estar em melhor situação financeira do que os seus subordinados, mas sem intenção alguma de renunciar à sua posição, uma suposição de decência e de motivos decentes naqueles que observavam as formas devidas, uma confiança nos conceitos adequados, nas palavras exatas, a serem usados em cada situação, e uma perpétua esperança de que as virtudes da classe média fossem triunfar sobre o elitismo da aristocracia e a rebeldia das classes mais baixas. As contradições que estavam à espreita do liberal moderado emboscaram Paulo mais de uma vez. Ele implorou com veemência, junto ao ditador Franco, da Espanha, pela vida de um terrorista espanhol condenado e realmente culpado, que cometer assassinato a sangue frio. O caso foi o de um basco de 19 anos, Ignacio Sarasqueta. O clamor internacional que se ergueu de organizações de esquerda, os meios liberais de comunicação e dos países satélites soviéticos para que ele fosse poupado foi ensurdecedor. A isto Paulo, e, é claro, a RUPE, juntaram suas vozes. Enviou um ativo cardeal von Furstenberg para participar das condenavelmente suntuosas comemorações, em 1971, do Shah do Irã, que se dizia sucessor do imperador Ciro Grande, que morrera há mais de 2.000 anos. Von Furstenberg, que não recebeu um pavilhão só para ele entre os outros personagens esplendorosos, protestou de maneira violenta contra aquele desrespeito à dignidade de sua santidade. Paulo ficou de pleno acordo com o cardeal. Alguns meses antes de morrer em 1978, Paulo redigiu e mandou que lessem em seu nome nas rádios oficiais da Itália um apelo veemente às Brigadas Vermelhas para que libertassem o primeiro-ministro Aldo Moro, que elas haviam raptado, para que o libertassem em nome da decência, da humanidade e da paz. De modo geral, em outras palavras, o desempenho de Paulo parecia, com frequência, contraditório. Mas não era. Era tudo uma característica de seu moderado, romântico, digno liberalismo vitalício. Enquanto isso, a RUPE, de classe média, chegou à sua educação espanhola com uma mentalidade extremamente opaca ao regionalismo paroquial da hispanidade.
O estado de espírito das pessoas instruídas na Espanha de sua juventude podia ser resumido numa frase: Deus fez a Espanha. E depois veio o resto do mundo. Os bascos pouco tinham em comum com a calma sofisticada do norte da Itália de Paulo VI. Tinham muito mais a partilhar com os povos sulistas mais estridentes da Toscana, da Calábria e da Sicília. Nadando em seu ambiente espanhol, os bascos tiravam dele o que precisassem, mas continuavam sempre bascos. Obstinadamente independentes, ardentemente pessoais, orientados para a coletividade e para o país basco, as Vascongadas, mas nunca assimilados pela Espanha como Espanha. Oposição, na verdade, era um nervo central da Constituição basca. Oposição a ser espanhol, oposição à hispanidade, oposição à falange dos interesses latifundiários, à erudição tradicional, à instituição clerical da Igreja Católica, e às coalizões entre empresas agrícolas e indústrias que marchavam acompanhando os passos de tudo que era estranho aos bascos. Essa têmpera de caráter já dura foi, no caso de Arrupi, exacerbada e refinada nos rigores planejados do antigo treinamento jesuítico, ascético, humanista, filosófico e teológico. Era uma dialética sistemática que já havia produzido um conjunto de homens totalmente bem educados. Suas capacidades mentais e físicas eram estudadas, trituradas, testadas, desenvolvidas pelos superiores e depois orientadas para o trabalho que eles tinham que realizar como jesuítas, não apenas na Espanha, mas na imensa vastidão do mundo. O cultivo do intelecto, no entanto, não era o segredo do sucesso do jesuitismo. O intelecto era apenas uma ferramenta, podia tergiversar, podia ocupar e abandonar posições sucessivas com facilidade, podia escolher línguas e favorecer poliglotas, como Arrupi. A chave jesuítica era a vontade. A vontade era afiada e polida até ficar bem pontuda, e então engatada numa estocada, sempre para frente, no mundo inteiro. Quando chegou o momento dos dois, o Papa Paulo VI e o general Jesuíta Arrupi se comunicarem, não deve causar surpresa, pelo menos olhando-se agora para trás, o fato de entre eles não ter sido possível comunicação alguma de verdade. Era o intelecto compassivo, ligeiramente vago de Paulo contra a vontade inteligentemente treinada, sincera e separatista, de Arrupi. Era formalista contra fanático. Diplomata contra cruzado. Burocrata contra ativista. Monoglota contra poliglota. O liberal sempre esperançoso contra o revolucionário calculista. O homem criado para a singularidade contra o homem da coletividade. Uma vela romana que queimava lentamente projetava uma trêmula luz dourada, contra um maçarico chamuscando os dedos, disparando contra os olhos. Se havia algum fogo vivo em Paulo, estava escondido lá numa câmara de seu coração como a pequenina chama da piedade. Em Arrupi havia um fogo. A fogueira da paixão. Mas ele explodia em seu cérebro. Não que ambos não visassem a utopia. Visavam. Mas que diferença? Paulo, fiel ao seu formalismo francês, havia optado, logo no início, pela utopia de seu filósofo francês favorito, Jacques Maritain. A Igreja tinha apenas que cessar a estridência de seus esforços e sua postura aristocrática. Precisava apenas apresentar-se despojada e simples a homens e mulheres, sem o imperialismo da autoridade absoluta, sem a ameaça de castigo. O liberal que havia nele sabia, mas sabia com certeza, que imediatamente todos os homens e mulheres de boa vontade,
e não eram assim 99% deles. Iriam aceitar aquela igreja como o único meio de integrar valores humanos e revelação divina. Humanismo integral. A dificuldade que Paulo parecia incapaz de ver com antecedência era que o seu formalismo unido ao humanismo de Maritaine não deixava espaço para o pecado original e para a horrível maldade do arcanjo do mal vis-à-vis a inerente fraqueza de cada ser humano. Arupi, levado pela sua vontade, e sem nenhuma raiz intelectual em qualquer ponto do Ocidente, via, na sua visão profética, um fim para todas as classes. Na sociedade humana, na sociedade de Jesus e na igreja. Via um fim para o domínio do mais fraco pelo mais forte, do inferior pelo superior, dos súditos pelo hierarca, do trabalhador pelo capitalista, do operário pelo empresário, do possuído pelo possuidor, de todos os menores por todos os maiores. Paulo e Arupi só eram semelhantes em um aspecto de suas utopias. Talvez inconscientemente, e sem dúvida por diferentes razões, mas apesar disso de verdade, eles agiam sob os mesmos impulsos. Tinham a mesma ansiedade vaga pela igualdade, a mesma ênfase na visão humanitária da vida, as mesmas fórmulas sentimentais, a mesma tendência a dissociarem o conceito do mal do homem e da mulher como indivíduos e a colocarem esse conceito num arcabouço social. Nessa única similaridade, o Papa e o geral, de novo talvez inconscientemente, davam as mãos ao mais potente cínico do século XVIII, Jean-Jacques Rousseau, se a sua crença na bondade nata do homem. Rousseau dissera que a sociedade organizada, a igreja e o Estado, é que havia corrompido o nobre selvagem que o homem havia sido em sua origem. Que um Papa de Roma e um geral dos jesuítas acabassem aplicando os princípios de Rousseau teria, certamente, provocado um sorriso de desprezo do ateu que fez mais, para solapar a religião, do que qualquer outra pessoa na Europa nos últimos 4 séculos. O formalismo inato de Paulo salvou, pelo menos até certo ponto, quando o empurrão virou tranco. A vontade ardente de Arupi o derrotou. A luz pode entrar numa mente vazia mais depressa do que a graça pode dobrar uma vontade teimosa. Na época de seu sucesso em declínio, Paulo iria poder abandonar as formas e os moldes sem substância. O despreocupado romantismo italiano já o havia abandonado. Tinha sido dissipado pelo crime e pela brutalidade nas ruas italianas, bem como pela traição dos clérigos em que ele confiara. Paulo podia e iria retornar àquela pequenina chama que queimava nos recessos secretos de seu coração católico. Nos seus últimos meses, ele iria balbuciar as orações que havia aprendido no colo de sua mãe e soluçar com frequência. Iria poder ter a esperança de purificação e salvação, mesmo que estivesse deixando sua igreja em heresia e cisma. Para Paulo, Cristo realmente morrera por ele na cruz. Arupi, no entanto, parecia não ter outro recurso a não ser a contínua dedicação à utopia. Ele caiu todo equipado, em pleno galope apaixonado. Seu intelecto já não ditava uma posição fixa, e as palavras e conceitos formais que ele herdara do jesuitismo antigo tinham sido esvaziados, em algum ponto de seu caminho, de seu significado inaciano. Ele havia transformado a ordem dos jesuítas na sua própria semelhança. Daquela simples coletividade de homens, não saía nenhuma luz. No início de seus reinados individuais, havia certa magnificência em relação a Paulo e Arupi. Cada um deles foi, às vezes, levado a erros, às vezes a impaciência, e sempre a maiores esforços. Mas havia, naquela primeira fase, um grande encanto que envolvia os dois. Ambos eram sensíveis,
extremamente perceptivos, vivamente confiantes, calmos nas tempestades, esperançosos nas dificuldades, impávidos. Ambos contavam com um círculo social dedicado. Ambos fizeram inimigos e críticos inabaláveis. A maior prova de seu impacto. Aos poucos, Arupi parece ter se formado na escola da obstinação. Tornou-se intolerante para com qualquer oposição por parte dos tradicionalistas, permissivo em relação a qualquer desvio sério das normas estabelecidas, deliberadamente enganador quando encurralado, impetuoso e até caprichoso quando pressionado. Com o tempo, Arupi se tornou inatingível e intocável pelo mais sagrado elemento que havia nele na qualidade de jesuíta. Seu voto solene de obediência ao pontífice romano. Esse determinado pontífice romano, Paulo VI, foi decaindo aos poucos, mas à medida que sua temporalidade e seu fraco apoio no humanismo foi perdendo a fibra, ele se tornava mais humilde, se bem que mais fraco. E ele se resignou com o seu destino como o único papa que melhor poderia ter detido os destruidores furacões da mudança, mas que não o fizera. O bom coração de Paulo nunca o abandonou. Ele foi açoitado pelos demônios da desesperança, do abatimento espiritual, da escuridão da mente, da opressão em seu coração. Foi abandonado pela calma eminência do grande propósito com o qual havia iniciado seu pontificado. No verão de 1978, sua vida já assumira uma curiosa fragilidade e irrealidade. Quando o doutor Fontana, médico de Paulo, apressou-se a levar um balão de oxigênio para o Castel Gandolfo na noite de 5 de agosto de 1978, foi apenas um gesto. O fim era inevitável. Paulo murmurava repetidas vezes as palavras do credo: creio numa só igreja, santa, romana, católica. Creio numa só. Creio. Sua febre alta devido à infecção das vias urinárias, sua crescente pressão sanguínea e outras complicações eram apenas sintomas da verdadeira causa de sua morte. Segundo Fontana, fora o coração de Paulo que se partira. Ele voltou ao seu Deus no dia 6 de agosto. Àquela altura, para Paulo foi bom morrer. O destino de Arupi foi diferente. Seu sofrimento, quando chegou, não iria acabar em pouco tempo ou com facilidade. Não ficaremos sabendo, do lado de cada eternidade, que revisões de sua vida e suas realizações ele conseguirá fazer. Mas sabemos o que torna qualquer pessoa agradável ao Senhor da vida e da morte, um coração humilde e contrito. Em 1965, no entanto, os destinos entrelaçados mas muito diferentes de Paulo e Arupi, os dois grandes adversários romanos, estavam ocultos nas brumas do futuro. Em 1965, o mesmo estado de espírito dominava os dois homens, e era um prazer estar vivo. Em 1965, era hora daquele segundo geral basco instalar-se no imponente prédio da sede jesuítica, o Jesu, como é conhecido, no número 5, do Borgo Santo Espírito. Ao contrário da pequena casa de pedra onde Inigo vivera e morrera, o Jesu tem 5 andares e uma seção se eleva a um 6º andar. Como Inigo, Arupi teria 3 aposentos à sua disposição por trás da fachada cinzenta do Jesu em estilo renascentista florentino. Gabinete, quarto e capela. Nos fundos do Jesu, um belo jardim construído em terraços sobre as encostas do Janiculum, decorado com oliveiras, laranjeiras e limoeiros, buchos e parreiras. A rua,
Borgo Santo Espírito, faz em frente à casa uma curva que a faz parecer um bastão de hóquei. Saindo pela porta principal do Jesus, a Rupe olhava pela colunata de Bernini e via a Praça de São Pedro e o Palácio Apostólico onde vivia Paulo VI. Do terraço no último andar do Jesus, ele via a cúpula da Basílica de São Pedro. Qualquer triunfo, qualquer sucesso, qualquer fracasso que ele obtivesse iria depender de como tratasse o homem que estava naquele palácio apostólico, e do que fizesse com relação à velha fé abrigada por aquela cúpula, como pelo seu próprio tabernáculo terreno.